acessibilidade e inclusão nas empresas brasileiras. O assunto foi abordado no evento sobre mobilidade corporativa organizado pela Social Base e Mob City no restaurante Rubaiá, em São Paulo. A consultora Ivone Santana falou da sua experiência enquanto gerente de sustentabilidade da empresa Magazine Luiza e depois deu uma entrevista ao Mova-se. Ivone, quando se fala em acessibilidade, a gente lembra em inclusão. Mas até chegar na inclusão, passa pela exclusão, né? Pela segregação, pela integração. Em que estágio o Brasil está, as empresas brasileiras? Olha, a gente tem empresas em vários estágios. Nós temos ótimos exemplos de empresas que já promovem a inclusão no seu aspecto pleno, né? Porque quando a gente fala em acessibilidade, tem vários aspectos que envolvem a acessibilidade. Desde a acessibilidade digital, e aí a gente fala de acesso mesmo aos recursos, mas também aos aplicativos, aos softwares que permitem que pessoas com necessidades diferentes tenham acesso aos recursos digitais, até a acessibilidade arquitetônica. A gente tem muita gente com mobilidade reduzida que não tem acesso a todos os espaços dentro das nossas empresas, dentro de prédios, de domicílios e dentro de restaurantes, equipamentos culturais também. A gente tem muitas barreiras arquitetônicas, tem as barreiras comunicacionais, que as pessoas muitas vezes conversam em libras, ou a pessoa que não enxerga, ela também precisa de um recurso especial para que aquela comunicação flua. Por exemplo, em um teatro, então tem que ter uma audiodescrição, ou mesmo na empresa, está acontecendo uma reunião, tem muitas coisas que são visuais, que não são ditas, então a pessoa deficiente visual, ela precisa de recursos específicos. Até mesmo os daltônicos, pessoas de baixa visão, pessoas que só se comunicam em libras, tem vários recursos comunicacionais que também precisam ser observados. E tem a principal barreira, que é a acessibilidade atitudinal. Então, como que eu acolho, como que eu recebo, como que eu interajo com a pessoa com deficiência? Essa é a barreira mais importante que a gente precisa trabalhar. Então, as empresas no Brasil, elas estão em vários estágios. Tem empresas que ainda praticam a exclusão e tem muitas que estão começando cada vez mais a praticar a inclusão. A questão da comunicação e das normas também não podem ficar de lado, né? Quando se fala em acessibilidade. Sim, hoje a gente tem conhecido como desenho universal, que normatiza um pouco como que você desenvolve, principalmente sites, aplicativos que sejam acessíveis para todas as pessoas. Então, já tem muitos recursos que começam a ser cada vez mais divulgados e que precisam ser propagados para que as pessoas mudem assim, o jeito de trabalhar pensando em todos, porque todo mundo é importante, todos. Né? Cada um é importante. Inscreva-se no Mova-se. Participe!